que no finalzinho desse versículo fala o que Jesus concede. O que Jesus concede? Aqui são duas coisas. Há duas dádivas de Jesus aqui. O que ele concede? Aqui diz, ele concede saúde e prosperidade. Não? Olha aí no texto, não está isso aí? A fim de conceder a Israel saúde e prosperidade. Não? Quem sabe o que Jesus concede de acordo com esse versículo? Gostaram? O que vocês acham dessas duas dádivas? Ele concede o quê? Arrependimento. E o que mais? Perdão de pecado. O que é arrependimento? O que é arrependimento? Quem sabe o que é arrependimento? Aqui, metanoia. Hã? Mudança de mente. Uma mente nova. Ele concede arrependimento. A pessoa pensava de um jeito, passou a pensar de? Quem concede isso? Quem? Quem é a fonte do arrependimento? Quem? Jesus. Então, quando nós oramos pela conversão de alguém, que nós dizemos, Senhor, concede a essa pessoa o quê? Arrependimento. A pessoa consegue se arrepender sem a ajuda de Jesus? De acordo com esse texto, não. Não consegue. Ela não consegue. Porque o arrependimento envolve até tristeza pelo pecado. Eu consigo dominar minhas emoções? Ah, vou ficar triste agora. Consigo? Eu consigo? Eu vou ficar, agora vou ficar triste. Decidi ficar triste. Consigo? Não. Ah, decidi ficar alegre. Ah, fiquei. As minhas decisões conseguem mudar os meus sentimentos? Não. O arrependimento envolve uma mudança de mente que envolve tristeza pelo pecado. E eu não consigo dominar isso. Eu peco. Eu não consigo produzir, deixa eu ficar triste aqui, não estou conseguindo, vou tentar, põe uma música de fundo, põe uma música de fundo para eu ver se eu consigo ficar triste. Não dá, o arrependimento eu não consigo produzir por mim mesmo. O Senhor tem que ser bondoso e me conceder isso. Então o texto aqui mostra que Jesus é quem concede isso. Jesus concede o arrependimento, a mudança de mente, a tristeza pelo pecado. É Ele quem concede isso. Ele é o autor disso. Ele é a fonte disso. E além dele ser a fonte disso, Ele também é a fonte da remissão de pecados. Remissão aqui é perdão. Isso é remissão. Remissão é perdão. Então ele oferece, ele concede as duas coisas a nós: o arrependimento e o perdão. Só ele pode fazer isso, mais ninguém. Às vezes os pastores querem fazer isso, né? Começa a pregar e aí ele coloca um fundo musical, já viram? Coloca um fundo musical, né? Pianinho, né? Plim, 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 plim. E o pastor lá, né? Olha você nesta noite, manipulando o povo, né? Para tentar produzir emoções, né? Para ver se apaga a luz, né? Entra no grupo e começa a fazer né? Aí, claro, um monte de gente chorando. Mas essa produção de sentimentos, ela é mecânica, ela é artificial, não vale nada isso. Isso aí são técnicas bem elaboradas de manipulação da massa. Aqui nós aprendemos que não é assim. Aqui nós aprendemos que quem concede o arrependimento, a mudança de mente e o perdão é Jesus. É Jesus quem faz isso. Então, quando eu preciso dessas coisas, é o Senhor quem me dá. Senhor, muda a mente daquela pessoa. Faça com que ela tenha uma transformação na sua compreensão das coisas e se arrependa. E abandone isso tudo. Tenha consciência disso e abandone isso tudo. Tenha nojo dessas coisas. E receba do Senhor o perdão dos pecados. Porque é isso que Ele concede: arrependimento e perdão de pecados.